galera, beleza? Meu nome é Mestre Isk, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, voltando com a nossa série de Enigmática 6, episódio 8. 8. 8. Galera, vocês estão vendo que tá um monte de coisa diferente aqui na madeireira. Realmente eu fiz uma live aqui, certo? E na live a gente... Na verdade, na live eu terminei de fazer as outras... plantações de árvore, inclusive essa aqui, por que não tá? Tá sem sapling, velho. Não gerou sapling suficiente, ó. Depois tem que olhar isso aqui. Não tinha visto. Essa aqui também, ó. Enfim. E essa aqui tá sobrando, ó. Ui, rapaz, olha isso aqui, galera. Bueno, o que que acontece, pessoal? Deixa eu só recolher isso aqui pra não ficar dropado. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o que a gente fez aqui, que é o seguinte, temos aqui agora um sistema de storage, certo? Beleza. E como é que eu tô controlando, galera? Eu tô usando esses caras aqui, ó, Redstone Link, do próprio Create, tá? Ele não é difícil de fazer, galera, é tranquilo. Então aqui, ó, Create, Redstone, aqui, ó. Ele é bem tranquilinho de fazer. E você faz o seguinte, galera. Você seta. Tem duas frequências aqui. Você consegue setar, então, dois itens, né? Pra ele ser único. E ele vai ser linkado, então, com esse cara aqui, ó. Certo? Então, o que eu fiz? Eu upei o drawer aqui, ó. Com esse cara que vai emitindo sinal. Então ele vai emitindo. Se tem pouquinho, ele emite sinal 1. Aí vai aumentando e vai emitindo sinal 2, 3, 4. Como se fosse um comparador, né? E aí ele emite o sinal aqui. Esse cara envia pra esse carinha aqui, tá? Vocês estão vendo? Tem que dar um shift clique direito, galera. Aqui, ó. Tá vendo? Ó. Inclusive, não era pra eu ter feito isso. Tá tudo bem. Ele fica como receiver, né? Quando ele tá com esse... coisa branco aqui, tá? Então ele vai emitindo sinal, galera. E o que que eu fiz? Eu peguei essa analog string aqui, que é uma lever que você consegue mudar a força que ela vai emitir o sinal. Então eu coloquei 13, um comparador vanilla. Então eu coloquei 13 porque 13 chega de lado. Então quando o sinal aqui for 14, ele vai desligar essa tocha, certo? Que o sinal aqui consegue passar. Então quando tiver quase cheio, ela vai desligar a tocha. Não sei se vocês entenderam. Qualquer coisa, queima um fosfato aí, que vocês conseguem entender facinho o que eu quis dizer aqui. Aqui eu não sei porquê, galera. Ele não tá pegando tudo. Provavelmente o baú ali tá full. Eu preciso, galera, na verdade, ainda aprender um jeito de fazer com que esse... Eu não sei se é um bug do mod ou no modpack, ou se o mod foi feito para funcionar assim mesmo. Ele não consegue descarregar os itens aqui, galera, no tempo necessário, tá? Então, provavelmente aquele baú ali tá cheio. Se a gente pegar aqui, quer ver? Vamos desassemblar aqui esse cara. Vamos diminuir o tempo aqui. Provavelmente aquele baú ali tá cheio, velho. Vamos, sai. Sai, isso. Volta nos 2 minutos de novo aqui. Opa, 2 minutos, isso. Aqui, ó. Provavelmente aqui, tá vendo? O baú aqui fica cheio, então ele não consegue coletar mais, tá? Itens. Então eu precisaria colocar mais desse cara aqui pra ele conseguir descarregar tudo que ele colhe na viagem, certo? Bueno, galera. Uma outra coisa que eu fiz aqui também foi uma serra, tá? Automática. Então a gente joga os itens aqui, a madeira vai cortando. Aí é duas, galera, porque a primeira transforma em striped e a segunda transforma em planks, tá? Testamos isso aqui em live também, foi bem bacana. Preciso de um filtro, porque ele tava produzindo uma outra madeira do mod, de um mod aí. Então tava dando conflito de receita, mas tá funcionando, GG. Ali os itens são enviados pra cá novamente. Bueno, galera, antes da gente entrar no tema principal do vídeo de hoje, é o seguinte, o modpack atualizou, certo? E com isso ele atualizou o crate também. Então vocês lembram alguns vídeos pra trás que eu disse que
algumas coisas ele tinha mudado, ele tinha acrescentado algumas coisas, né? E tinha mudado algumas receitas, tá? Então ele acrescentou, galera. Inclusive, ele acrescentou aqui, ó, esses livros encantados, tá? E acrescentou aqui, galera, ó. É, você consegue agora nos capacetes Vanilla colocar o óculos, né? Colocar o óculinho, ó. E ele acrescentou essa armadura de mergulho. Não sei se já tinha ou não. Acrescentou esse cara aqui, galera, ó. Precision Mechanism. Esse aqui que eu falei com vocês que era o item. Que é chato pra craftar, galera. E que agora vai nas receitas do Rotational Speed Controller e do Mechanical Arms, que até agora a gente não usou, né? Mas enfim. Então ele acrescentou essas coisinhas, galera. E mudou algumas coisas aí e tal, né? Enfim, tem esses sinos também que mostram onde é que pode spawnar mob. Tem umas coisas assim que a gente não vai entrar, galera. E ele acrescentou também, pessoal, uma arma aqui, ó. Potato Cannon, você atira batatas. É, exatamente, você atira batatas. Quem sabe a gente faz aí só qualquer dia. Bueno, então o que nós vamos fazer, galera? Hoje nós vamos fazer uma maquininha meio manual, tá? Pra. Vamos pegar aqui. Vamos colocar esse cara aqui. Pra craftar esse Precision. Não sei o que lá, sei o que lá. Beleza? Vamos lá, vou precisar desse deckpot aqui. Precisar do deployer. Beleza. E vamos pegar aqui os andesite chassi. E eu quero ver se eu monto esse cara. Aqui, ó. Por aqui assim. Na verdade, galera, igual eu falei, vai ser meio manual, tá? Então, deixa eu ver aqui, ó. A gente vai colocar aqui, por exemplo, um aqui. Isso. Aqui. Aqui, ó. E a gente vai colocar o nosso carinha aqui, a mãozinha. Isso. Vamos rotacionar ele assim. Isso. Oh, meu Deus. Não, gira. Isso. Assim. Isso. Só que eu quero você apontando. Isso. Isso aqui. É isso aqui, galera. Porque aí eu vou puxar essa rotação daqui, ó. Posso colocar uma gear aqui e puxar essa rotação pra cá. Ó, se quiser facilitar aqui, eu posso subir um a mais ainda, galera. Aqui, ó. Mas acho que vai ficar ruim da gente ver. É, vai ficar ruim de ver o item. Bueno, galera, vamos lá, ó. Como é que a gente faz o Precision Mechanism? A gente tem que pegar um gold plate, passar nesse carinha com um Coagulhu, depois passar nesse com um Large Coagulhu, depois passar nesse com um Iron Nugget, cinco vezes, galera. Cinco vezes. Então, aqui, ó, por exemplo, nós vamos chegar nesse cara aqui e entregar uma Coagulhu pra ele. Cadê? Deixa eu botar ele aqui. Não. Isso, pronto. Pegou. Pegou a Coagulhu. Deixa eu tirar isso daqui. Esse cara, eu não sei se gasta, galera. Por isso que eu fiz. Eu fiz 64 aqui, ó. Vamos colocar esse cara pra usar só a Coagulhu aqui. Não. Isso. Boa. E esse aqui com o Iron Nugget. Vamos botar ele pra usar só Iron Nugget. E aqui. Pronto. Tá aí. Beleza. Agora a gente vem com o ouro e bota aqui. Aí ele faz isso. A gente vem com ouro, bota aqui, ele faz isso aqui. Vem com ouro, bota aqui, ele faz aquilo ali. Repete esse processo de novo. Bota aqui, bota aqui e bota aqui. Vem de novo. Tá quase. E ele tem uma barrinha, galera, aqui, ó, que ele fala. Inclusive, se você colocar o mouse em cima dele, ele fala qual que é o próximo passo. Então, ali, ó, o next é o large Coagulhu, tá vendo? E o progresso, ó, 10 de 15. Ou seja, galera, é uma coisa chata. Daria para automatizar. Eu consigo imaginar automatizando, fazendo cinco linhas dessa aqui, né, de produção. E teria um espaço gigantesco para isso. Pronto, temos o nosso Precision Mechanism, galera.
Ah, eu já coloquei. Ah, ele pegou 64. Deixa eu ver. Ah, gasta sim, galera, ó. Gasta sim, tá vendo? Então ele gasta um desse cara para cada um que ele faz aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo colocar todos. Isso. Deixa eu tirar aqui. Acho que tem que clicar, galera, no negócio cinza aqui, ó, nesse cinza aqui. Então ele gasta, galera. Sim. Eu acho que eu vou colocar Hopper aqui. Será que ele aceita Hopper? Vamos fazer um teste com esse cara aqui. Beleza. Deixa eu fazer o seguinte. Tá. Vamos ver aqui, galera. Tá. Pegou aqui. Boa. Tá. Vamos fazer um teste se ele vai pegar quando gastar aquele carinha ali, ó. Pegou. Então o funil funciona. GG, velho. Prontinho, galera. Pus uns funis aqui. GG. Aqui eu já coloquei os nossos papeizinhos aqui, ó. Então agora é só vim aqui, deixa ele fazendo aí. Vamos fazer o que tiver que fazer. Volta aqui e vai estar tudo pronto. Oh yeah! Então é isso, galera. Eu queria mostrar pra vocês esse Precision. Inclusive, eu acho que não tem quest dele, porque. Acho que eles atualizaram um livro de quests, é. Enfim. Mas, bora, partiu pro vídeo de hoje, que é o tema principal do vídeo de hoje, galera. Mas afinal de contas, galera, o que que nós vamos fazer hoje? Hoje nós vamos fazer uma plantação de trigo. Isso, exatamente. Ah, galera, vocês já devem ter percebido aí, né, que eu tirei aquela torre, galera, que eu tinha feito, desmanchei ela ali para abrir espaço e já fiz o esqueleto de um novo prédio aqui que vai ser o nosso celeiro, certo? Nosso lugar de guardar aí grãos e plantações e tudo mais. Beleza? Movi os animais de lugar e tal e já fiz uma marcação, galera. Então, que eu quero fazer aqui? Primeiro, eu vou passar os trilhos onde vai passar a nossa colheitadeira, certo? E deixa eu só mostrar para vocês, galera. Eu não sei qual mod faz isso, mas aqui, ó, se você clicar com o botão direito em cima de outro trilho, ele vai colocando, ó, os trilhos pra gente lá na frente. Qual o scaffolding? Olha lá, ó. Então deixa eu passar os trilhos primeiro, galera. Esquematizar aqui. Para voltar fazendo a segunda parte, beleza? Trilhos posicionados. Agora é fazer a marcação, galera, de onde vai ficar as águas, né? Para a terra ficar fertilizada, certo? E aí, galera, eu vou aproveitar aqui, ó, para fazer uma varinha do Botânia. Peraí, deixa eu encher a garrafinha de água. Essa varinha aqui, Rod of the Seas. Essa varinha, galera, quando você tiver mana, né? Ela gera um bloco de água para você, certo? Ao custo de mana. Então, por exemplo, eu posso chegar aqui, ó, e tchup, tem água. Então, ela é muito boa, velho. E ó, agora temos uma água infinita. Então, essa varinha quebra um galho danado, galera. Então, eu vou usar ela aqui pra gente ir colocando. Eu vou fazer a marcação, ó. Vou começar a plantar desse pilar aqui. Então, vou contar um, dois, três, quatro. E aqui, então, vai ser água, ó. Certo? Então vou fazer todo o caminho aqui. É, galera, isso será uma bela plantação de trigo, hein? Vamos lá, vamos fazer um aqui, ó. Vamos fazer slabs desse cara aqui. Beleza. E vou completar os trilhos agora, galera, aqui, ó. Tampando a água, certo? Na 1.16, galera, não sei se o pessoal está acostumado ainda, né, com a 1.16. O slab não tira a fonte de água de baixo, então ele funciona aqui, ó. Ela vai continuar fertilizando e a gente consegue colocar o trilho em cima, ó. Para quem joga vanilla, já está acostumado com isso, certo? Mas para os mods, né, que é novidade na 1.16, não sei se a galera tá ligada nisso. Nessas novas comportamentos da água, certo? Beleza, galera. Bora montar então a nossa colheitadeira aqui, né? Já pus o kart assembler aqui, tá? Fiz um esquema, galera, para quando eu quiser parar a colheitadeira, ela vai ficar parada aqui, né?
fiquei pensando, talvez de noite, deixar ela desligada. Então, fazer um esquema automático aqui para ela desligar de noite. E mais um esquema manual. Aqui é só para a gente posicionar o carrinho, né? Antes de coisar. E eu pus aqui, galera. Eu coloquei tudo com controlinho. Então, aqui, ó. Se a gente ligar aqui, liga esse trilho. Tá vendo, ó? O kart assembly, galera. Tá vendo do lado ali, ó? Se a gente ligar aqui. Na verdade, liga lá atrás, é aquele de trás, o carrinho, esqueci. E o trilho, aqui eu marquei o trilho, né? Mas você pode colocar qualquer coisa, é. Agora liga ali, ó, beleza? Então, vamos lá. Vamos montar esse cara, velho. Vamos pegar esse cara aqui primeiro. Isso. E eu vou pegar, galera, super cola, tranquilo de fazer, slime, plate de iron e iron ingot, certo? Ó, vamos colocar aqui. Opa, peraí. Não. Bota assim, isso que eu quero. Vamos botar assim, assim. Isso. E assim. Não. Assim, isso. Vamos colocar assim. Aqui, galera, é aquele mesmo esquema do. Tira aqui, por favor. Isso. Boa. Beleza. Mesmo esquema lá das arvorezinhas, né, que eu fiz. Então, é tranquilo, tá? Eu tô usando o linear chassi aqui, tá? Beleza. E aqui, galera, é o seguinte, ó. Vamos colocar nossas. Eu não fiz. Eu não fiz a colheitadeira. Então vamos fazer, galera. Para coletar os crops, a gente precisa fazer esse cara aqui, ó. Beleza. Eu preparei tudo, esqueci do principal, né, galera? Tudo bem. Vamos fazer quatro dele aqui. Show. E vamos colocar aqui, galera. Seguinte, ó. Por via das dúvidas, tá, pessoal? Só por garantia, eu vou passar super cola. Pode ser, nesse caso aqui, poderia ser slime também, tá? Mas eu acho que nem precisaria de nada. Mas por via das dúvidas, vamos colocar aqui os harvesters. E tá pronto, galera. Basicamente é isso. Agora bastaria você colocar um baú, colocar um cara desse aqui. Ó, posiciona um cara desse aqui. Bota um baú aqui e tá pronto o seu harvester. Só isso, velho. Só isso. Mas é o seguinte, pessoal. Eu vou arrumar algumas coisas aqui. Vou terminar de ajeitar algumas coisas. E a gente volta para testar a máquina, beleza? Pode ser? Beleza, então. Galera, vou contar uma historinha para vocês. Meu HD, galera, foi embora. Eu tive que trocar o HD, tive que formatar o PC, tive que fazer um monte de coisa. E tô gravando aqui em alguns dias depois do que eu comecei a gravar. E aí, depois que eu já tinha formatado e instalado tudo, faltava configurar o som, que eu não sei fazer sozinho. Então, eu tive que esperar o BF poder me ajudar. E aí, ficou um dia aqui, eu não podia gravar, só podia jogar. E aí, eu fiz isso aqui. Eu já arrumei aqui, galera, o nosso celeiro. Eu fui fazendo, fui fazendo, fui fazendo. E ele acabou ficando pronto. Certo? Então, agora, galera, o que que tá faltando aqui pra gente testar o nosso harvester? Vamos plantar o trigo. Certo? E eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Eu já fiz todo o sistema para receber esse trigo, tá? E aí a gente. Deixa eu plantar esse trigo e a gente volta para testar a nossa colheitadeira, certo? Beleza, tudo plantado aqui, galera. É o seguinte. A ideia é que a colheitadeira vai vir aqui, vai descarregar aqui nesses dois carinhas. Na verdade, são quatro caras. Né? Eu pus aqui para descarregar e ela vai vir aqui para um storage. Provisoriamente, galera, eu coloquei drawers aqui, tá? Porque depois eu quero colocar um silo do imersive. Então, quando a gente entrar no imersive, aí eu vou colocar um silo aqui e a gente vai mandar lá para dentro, que o armazenamento vai ser lá dentro do nosso celeiro, certo? Mas, galera, então vamos lá, vamos deixar de enrolação, vamos ver essa colheitadeira funcionando. Vocês querem ver? Estão prontos? Então, vamos lá.
Beleza, galera. Vamos ver. Eu fiquei aqui um tempo AFK, galera. Aí, a máquina tá me empurrando. Vamos ver ela colhendo os trigos. Vamos subir aqui. Rápido, rápido, rápido. Olha lá, galera. Olha lá. Ela colhendo. Ela colhendo. Fica algumas partes, galera, sem colher, tá? Que é a parte da curva, beleza? Quando ela faz a curva, ó, ela não colhe, tá vendo? Até ela se alinhar de novo. Mas não tem problema. Isso eu acho que vai dar bastante trigo pra gente. Então vai ficar umas partezinhas assim, meio sem colher. Mas tá de boa, tá de boa. Olha lá, olha lá. Agora ela faz a curva ali. Colhe mais alguns ali. E lá ela vai entregar. E os nossos trigos saindo ali, galera. Tá, e eu vou ver por que que eles ficaram garradinhos ali. GG. Então a ideia, pessoal, deixar ela rodando. Ela vai ficar rodando durante um tempo, certo? E à noite, talvez, vou colocar um sensor ali de luz, né? E à noite ela desliga e fica paradinha lá. Eu vou conferir aqui porque aquele trigo ficou lá parado. Mas é isso, galera. O vídeo de hoje, então, vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado aí da minha colheitadeira. Espero que tenham entendido a ideia, galera. Que eu fiz isso aqui para mostrar o que é possível fazer com o mod, certo? Então, tem formas de você fazer isso com menos espaço, claro, né? E tal, mas eu quis fazer assim para ficar bonito, para mostrar as possibilidades, galera. É isto, beleza? Espero que vocês tenham curtido. Então, é isso. Galera, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Se gostou, deixa o like, comente, compartilhe nas suas redes sociais, indique o vídeo para um amigo, mostra lá, fala, olha a colheitadeira que esse cara fez com o Create. E é isso. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu! Fui!